aí, presidente do Flamengo, vice-presidente aqui dentro da Pandora, cheio de segurança, recebeu uma crítica de um flamenguista que pagou $100 pra ver a final do Flamengo, o Flamengo perdeu, saiu puto pra caralho, bateu nesse maluquinho, magrinho que tá aqui, ó, com segurança aqui, ó, com a camisa aqui preta aqui, ó, magrinho, alto. Mó covardia, mó cena sinistra que eu já vi na minha vida. Tá cheio de segurança, cheio de segurança lá dentro, correram dois malucos pra bater num cara só. Esse é o melhor hotel que nós temos. Eu quero saber de tudo. E conforme vocês puderam ver no vídeo, as imagens trazidas pelo Globo.com, onde mostra ali uma agressão realmente covarde, pelo que eu vi, né? Eram três pessoas, duas, três, quatro pessoas contra uma pessoa. E o Marcos Braz, que foi cobrado por esse torcedor no shopping, pode ter o teu futuro ali totalmente comprometido. Vamos ver o que o Landim vai falar sobre isso, qual vai ser a atitude que ele vai fazer. Porque existe sim a possibilidade do Marcos Braz não continuar no Flamengo. Ainda mais depois dessas agressões. A gente sabe que o Marcos Braz é o escudo do Landim, mas depois dessa situação a gente vai ficar aqui na observação, porque o torcedor foi cobrar o Marcos Braz, né? Falou para ele ir embora do Flamengo, o Marcos Braz não gostou, partiu para cima do torcedor, mordeu o torcedor, chutou o torcedor, deu soco no torcedor, três pessoas contra uma, pelo que eu vi ali nas imagens. E aí eu queria saber muito a sua opinião. Uma final que a gente tem de Copa do Brasil totalmente comprometida pelo ego de jogador, pelo ego de dirigente, pelo ego de treinador, e quem fica na mão é o torcedor. Vocês acham a atitude certa do Marcos Braz de agredir o torcedor, mesmo que o torcedor ali, o Marcos Braz, fora do seu horário de trabalho, entre aspas, tenha cobrado, mas a gente sabe como é o futebol, que o nervo fica à flor da pele, ainda mais depois de ver o Marcos Braz, depois de ser cobrado no Maracanã, dar uma risadinha, fazer o número 2. Será que o torcedor não lembrou dessa cena na hora de cobrar ele? A torcida está de saco cheio de algumas atitudes. O torcedor errou em cobrar ele fora do horário de trabalho? Queria saber a sua opinião, coloca ela aqui nos comentários, mas queria trazer essa notícia urgente. Amanhã, no vídeo, a gente vai trazer outras no vídeo pela manhã, só que eu precisava realmente saber aqui o que vocês pensam também sobre esse momento que a gente está passando. Triste momento, numa semana de final, onde a gente precisava estar concentrado totalmente no jogo, nessa final, onde os jogadores não estão jogando bem, onde o técnico não se entende, onde a diretoria às vezes usa o técnico como escudo, né? Porque se manda embora o Marcos Braz, o Sampaoli agora, o Landim ia ficar sem o escudo dele, né? E aí as cobranças iriam direto no Marcos Braz, igual está tendo, igual no Landim também. O Landim, com certeza, se fosse passear no shopping hoje, teria algum torcedor cobrando ele. Não cobrando, agredindo, como fez o Marcos Braz com o torcedor. Para mim, uma puta falta de respeito, né? Um lance ali que o torcedor tá nos nervos, já com o ingresso caro, com o time jogando um futebol horroroso, com falta de comando na diretoria. E aí acontecem essas agressões que vocês viram no começo do vídeo. Será o fim do Marcos Braz no time do Flamengo? O Landim tem que se posicionar, porque ele é presidente. E conforme o próprio presidente diz, quando as coisas vão mal, a culpa é do presidente. E a gente, infelizmente, a gente viu um presidente omisso. E aí estoura em toda a situação ali do futebol, dos jogadores, falta de pulso firme, bem complicada essa situação. Queria saber a sua opinião, coloque ela aqui nos comentários e repasse esse vídeo para o maior número de pessoas possíveis.